Gostado da brincadeira do lixo para o luxo, tá? E eu acho que eu passei muito blush na cara. Tá, e o resultado foi esse aqui pra vocês, tá? Essa produção. Como eu tinha que realmente arrumar o cabelo, então resolvi gravar pra vocês, tá bom? E fica aí mais um vídeo de maquiagem. Espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo. Um beijo, um cheiro, fique com Deus. Bye, bye, que eu fui. Tchau, amores.